Queridos nerds, preparados para mais uma batalha mortal? Olha, eu já adianto que se você tiver algum medo de aranha ou algum medo de morcegos, é melhor você dar no pé antes que seja tarde demais. Vocês pediram e a gente fez. Batman versus Homem-Aranha. Do nosso lado esquerdo, medindo 1,77m e pesando 76kg, Peter Parker, Spider-Man. O carismático Peter Parker está sim no embate. Ex-pobre, atual dono das empresas Parker, ainda tem o humilde título de amigão da vizinhança. O Cabeça de Teia é de bastante importância no mundo da Marvel, não somente por ser uma das vacas leiteiras da editora, mas porque sabemos que nem o Quarteto Fantástico e nem os Vingadores viveriam sem ele, não é mesmo? Parker é um dos maiores supergênios da Terra e atualmente tem uma tecnologia surpreendente. Uau! Ou você acha que é facinho fazer aqueles lançadores de teia, hein? Eu já tentei com tubos de pasta de dente, mas não funcionou. Enfim. Do nosso lado direito, medindo 1,87m, pesando 95kg. Tá gordinho, hein, cara? Ah, mas é puro músculo, vai. O Batman! Bruce Wayne é o Cavaleiro das Trevas e mais adequado Justiceiro de Gotham. Sendo um dos grandes empresários da cidade, treinado pelos mais temidos lutadores da Terra, é de fato muito apto a um combate corpo a corpo. Sua genialidade lhe permite estudar todos os meios confiáveis de seus adversários, e nisso, ter vantagem em suas disputas. Além de ser rico, tipo, muito, mas muito, muito rico. Mas o Parker também tá tirando uma onda agora, hein? Então, meus queridinhos nerds, vamos começar a batalha mortal. Começamos nosso combate comparando as artes marciais. Geralmente, Peter é dito como um lutador de pouca experiência, mas o fato é que ele já foi treinado por Shang-Chi, o mestre do Kung Fu, um lutador que dominou todas as técnicas de combate da Terra, bem como técnicas asiáticas que foram esquecidas há séculos. Fala sério, mano. Bruce Wayne não fica pra trás. Ao contrário, é extremamente conhecedor das artes marciais, dominando cerca de não é 10, não é 20, não é 30, não é 40, não é 50, cerca de 125 artes marciais terrenas. Mesmo sendo uma grande vantagem numérica, é comparável ao que Peter Parker aprendeu com Shang-Chi. Somados ainda à sua incrível agilidade, logo eles estão equilibrados. Equilibrados em conceitos de artes marciais, podemos pular para o conceito em força, o que é muito óbvio. Peter é escalado pelo menos como classe 25 toneladas na Marvel, mas a força dele se supera em alguns momentos, onde seu ápice é de fato mortal. Nessa imagem, você pode ver ele derrubando um vagão de trem com um peteleco, cara. Bruce, mesmo sendo um grande artista marcial, apenas atinge o pico de uma força humana. Ainda assim, estudando o seu alvo, ele pode utilizar uma armadura própria para suportar ataques sobre-humanos e provocar uma força de impacto maior. Sem uma armadura, ele pode fazer coisas como quebrar uma espada com o pé, cara. Ai, meu pé. Em agilidade e velocidade de combates, esses dois entendem. Peter é de fato mais ágil e veloz que o ser humano comum, por ser claramente um super-humano, e ser equivalente a uma aranha. É muito difícil um ser humano atingir o Homem-Aranha com sua velocidade. No filme Homem-Aranha com Tobey Maguire, sua agilidade ficou clara quando ele se defende de Flash Thompson no colégio. Ele consegue inclusive ver as coisas mais lentamente. Isso por si próprio já o coloca em vantagem contra Bruce. Já Bruce, mesmo sendo um humano, teve momentos de uma agilidade quase sobre-humana, tendo talentos incríveis nessa área, como quando ele conseguiu se esquivar de disparos a queima-roupa de uma submetralhadora Uzi. Mas ainda assim, ele é um reles humano. Falamos de muitos atributos físicos, mas é claro, não poderíamos esquecer da chave de um combate, a durabilidade.
Peter é de grande durabilidade. Sua força de vontade é tão grande que quase nunca a desistência bate na sua porta. O Batman não está de fora, pois seus equipamentos também o asseguram de muitos ataques, pelo menos com uma classe de 10 toneladas. Veja ele resistindo a um soco do Superman. Do Superman, mano! Queria ver ele resistir ao famoso chinelinho da mamãe. Esse vocês já conhecem, né, nerds? Agora, vamos falar da ala mais adorada pelos Bat Boys, os equipamentos. É, isso mesmo, na luta os dois estão devidamente preparados, mas isso não vai trazer muita vantagem. Atualmente, Parker está com um bom dinheirinho e tecnologias avançadas por conta do presentinho deixado por Otto Octavius, o Dr. Octopus. Uma longa história, mas acreditem, Peter Parker hoje não é mais Durango Kid. Em breve a gente conta essa história. Seus fluidos de teia estão adaptados e duram muito mais de uma hora, que é o tempo mínimo. Fora que tem efeito ácido, pegajoso e outros efeitos, mas a principal é a teia orgânica, que não conseguiu ser rasgada nem pelo próprio Peter. Além de outros apetrechos, Peter tem equipamento para congelar instantaneamente seus adversários. Bem, vocês conhecem o Bruce, não fica para trás de jeito nenhum. Seus equipamentos estão no mesmo patamar, de modo que possam ser comparados aos equipamentos de Peter. Então, em prova de preparação, os dois tirariam 10. Bruce já criou equipamentos que exploram principalmente a fraqueza de seus adversários. Furtividade. A furtividade seria basicamente a habilidade de stealth dos dois, o que favorece de acordo com a arena. Peter geralmente não utiliza sua furtividade, mas já elaborou um traje único para isso. E então, com exclusividade, pode explorar claramente a área. Além disso, o sentido aranha, que funciona meio que o avisando do perigo alguns segundos antes, permite lutar em locais totalmente escuros. Batman é dito como um dos reis da furtividade, mas não tem tamanha vantagem por conta do sentido aranha, mas mesmo assim pode ser eficiente em um combate. Inteligência é de fato um ponto essencial no preparo desses dois ases do combate. Peter Parker é um super gênio tão capacitado que superou os gênios de Wakanda, reino tecnológico do Pantera Negra, e está superior ou em comparação aos gênios Reed Richards e Anthony Stark. De fato, é um mérito e tanto. Bruce é um dos grandes super gênios de toda a Terra, sendo o principal estrategista da Liga, tendo em mãos planos para a derrota de quase todos os fundadores da Liga da Justiça. O cara é mais nerd que muito nerd dos nerds dos nerds, mano. Vantagens e desvantagens. Bruce tem uma leve desvantagem pelo fato do sensor aranha estar sempre ativo, e Peter ainda tem tecnologia suficiente para estimular mais ainda esse sentido aranha, que foi capaz até de resistir aos feromônios de Daken, que quase extinguem todos os sentidos de seus adversários. O único meio de combater o Spidey seria algum tipo de traje simbiótico, o que no entanto seria também um ato muito impetuoso, já que Peter está mais do que acostumado a combater simbiontes mais experientes do que o Bruce poderia atingir em poucos dias. Peter, mesmo após o treino com Shang-Chi, não aderiu completamente todas as técnicas do Xing Ling. Então Bruce tem uma leve vantagem em artes marciais, onde pode combinar seu equipamento e tecnologia para aumentar essa vantagem em um combate mano a mano com um amigão da vizinhança. Peter é um grande gênio, suficientemente inteligente e com apoio tecnológico para conseguir elaborar rastreadores que nem mesmo a tecnologia de Tony Stark foi capaz de captar. Bruce elaborou um traje que copiou os principais poderes dos membros fundadores da Liga da Justiça. Ponto pro morcegão. A teia orgânica é sem dúvida a segunda grande vantagem contra o Batman. Ela é praticamente indestrutível, só podendo ser literalmente desintegrada para ser desfeita, e o tempo mínimo que ele aderiu recentemente é uma hora de duração. Ou seja, isso se amplia há muito mais tempo do que se pode imaginar. Nessa imagem aqui, você pode ver a teia orgânica resistindo a um ataque do Mjolnir. Não é pouco não, mano. Analisando ponto a ponto, chegamos à conclusão de que o vencedor da Batalha Mortal é o Homem-Aranha.
Em suma, Peter tem maiores vantagens para ganhar essa luta, devido à variedade de capacitações sobre-humanas e atual acesso à tecnologia e um dinheiro bem mais aproveitado. Mas isso não desmerece o Batman, pelo contrário. Nesse duelo mortal, vimos que Batman quase se tornou capacitado a vencer o Spidey. Ele também tem várias atribuições, só tendo grande desvantagem nos quesitos sentido de aranha e teia orgânica, que eventualmente iria prender o Homem-Morcego. Vale lembrar que analisamos essa batalha sem utilizar a maior arma do Homem-Morcego, a preparação. Não usamos esse argumento porque passa a ser algo mais interpretativo e um fator muito aleatório em batalhas, mas não no caso do Batman. Se fosse com preparação, aí o resultado iria pra conta do mestre da estratégia, Bruce Wayne. Meus queridinhos nerds, não se espantem com aranhas ou morcegos, barata pode, mas tomem cuidado que eles podem ser seus piores inimigos, ou seus maiores salvadores. E aí, curtiu o vídeo? Ah, curte aí, vai! E aí, já curtiu? Não? Sim? Ah, valeu, cara! E se inscreva no canal para acompanhar nossos vídeos semanais. Até a próxima, nerds, e que a força esteja com vocês!